empresário de Ourinhos relata os constantes prejuízos causados pelo barro que em dias de chuva desce pela avenida Luiz Saldanha Rodrigues, oriundos da obra do trevo da rodovia. Bom dia, eu pedi a presença de vocês aqui para mostrar o que está acontecendo nas nossas empresas. O descaso que está havendo, toda e qualquer garoa, porque a chuva que caiu ontem à noite, muito rápida, não passou de uma garoa forte. E vocês podem observar aqui a quantidade de barro que nós estamos tendo na empresa. Isso parte é por conta do trevo que estão fazendo lá, mas antes do trevo sempre entrou a água, não como essa sujeira que está acontecendo. Por que entra água? Porque não tem uma rede de esgoto, não tem captação de água, não tem nada. E eu não posso ficar sofrendo essas consequências aqui por muito tempo. O que aconteceu é que desceu muito barro desse trevo que estão fazendo aí na 153. E essa terra, ela entrou toda na nossa empresa. Todos os compartimentos foram atingidos. E alguns documentos aqui, a gente não sabe qual é a extensão desses documentos molhados, né? Segundo a prefeitura, já se tinha o conhecimento desse problema e providências vinham sendo cobradas da empresa responsável pela obra, como fala o arquiteto Valdir Bergamini. Nós tínhamos conhecimento do problema que vinha ocorrendo ali naquela altura da Luiz Saldanha Rodrigues e antes, porém, do anúncio e dos questionamentos que houveram hoje pela parte da manhã, Nós já tínhamos agendado com o engenheiro responsável pela construção da duplicação da BR-153 no nosso município, uma reunião. E ocorreu agora às 16h30. Nós levamos ao conhecimento, inclusive, o vídeo apresentado pela ABN, não é? E o engenheiro, o engenheiro Bruno reconheceu a participação das águas ali, por ocorrência das obras, e o que ele nos passou é que a gente tivesse um pouco de paciência, que está sendo executada uma obra. As chuvas, infelizmente, Ourinhos, ela vem sendo massacrada por períodos de chuvas assim violentas, e ontem o que aparentou ser uma garoa forte foram 48 milímetros em menos de 50 minutos. Então, isso contribuiu bastante para que houvesse todo aquele incidente ali nas empresas localizadas na avenida. Nós marcamos uma reunião amanhã, nossos engenheiros, os engenheiros da rodovia, para estar indo até o local, analisar o problema e resolver. De antemão, o responsável, o engenheiro Bruno, já se comprometeu e está fazendo contenções com mantas de bidim para que, se vier água da rodovia para a avenida, que seja água limpa e não aquela terra que desceu. Nós temos um outro problema ali que aí foi apontado também por ele e que é de responsabilidade nossa, de uma água que sai por trás da Alto Mar e que também colaborou nessas chuvas mais intensas para o alagamento ali das empresas. E é nesse sentido que a gente vai estar visitando o local e achando soluções alternativas para o assunto. Renan de Carli para a BNTV.